Fala pessoal, Shark dos Nara chegando para mais Batalha Fantástica aqui no canal. E antes da gente começar, pessoal, só lembrando aí vocês que o padrinho do canal está no ar, então ajude o tubarão a fugir da extinção. E que também o nosso site está no ar, gente. Então adquira aí a camiseta do Ultra Jaquetinha ou o nosso pôster aí do Cadê a Resistência. Os links também estão aí na descrição do vídeo. E hoje, pessoal, quem mandou o replay aí pra gente foi o Furcia. E ele mandou assim, pessoal: tava pensando nessa estratégia faz meses pro VGC 2018, tinha até comentado com o povo daqui uma vez, fiz um time na correria e ficou bem bosta mesmo. Ficou uma bosta mesmo. Como assim? O cara tá se vendendo bem aqui, mano. E aquele hacks no finalzinho só pra me dar a vitória não pode faltar. Tá, a gente vai ver, mano. O povo do Discord aprovou pelo menos. Aí ele mandou uma batalha e é no VGC 2018 mesmo. Então, Force, muito obrigado aí pela sua batalha. E vamos ver, então, o seu replay. Que estratégia é essa que você tava querendo fazer, mano? Tem um Pidgeot ali, eu já tô animado, velho. Vamos ver. Ele não se vendeu nada bem, mas ok. A Force aí. O Force tá trazendo um time D. B-Sharp, deve ser o Mega Pidgeot, Landorus, Terrier, Tap Coco, Pelipper e Clefable contra o time aí do Grodas MBR. De Megazard, Venossauro, Swampert, Florge, Zegslash e Dragonite. Então vamos dar um Play Music Off Switch Sides, ok? Agora vai ser o Furcia contra o Swampert e o Dragonite, e o Bisharp e o Pidgeot, ok? Aí vai ser o Mega Pidgeot mesmo, dando Hurricane no Dragonite, quebrando o Mutiskay e o Thunder Punch, não vai matar o Pidgeot. E o Bisharp vai dar Roleplay no Nogard, justo. E o Earthquake aí não vai matar o Bisharp e não vai acertar os outros dois, justíssimo. Pidgeot vai sair, vai entrar Clefable e vai dar Protect no Bisharp. E agora o Ice Punch vai acertar Clefable muito forte ainda assim. O Brick Break não vai matar o Bisharp, justo, justo, justo. Agora nesse turno, o Dragonite vai sair de campo, vai entrar o Venossauro e o Follow Me na Clefable. E o Guilhotina, nossa! Guilhotina, Bisharp, nossa, que lindo, velho. Sludge Bomb na Clefable, o Bisharp vai levar mais um. Tchau, Venossauro. Ai, que coisa maravilhosa. Dragonite, Charizard e o Pidgeot em campo. Protect aí no Bisharp. Hurricane no Zard dando bom dano. E o Flamethrower não vai acertar o Bisharp. E o Thunder Punch vai matar o Pidgeot pelo menos. Agora nesse turno vai entrar o Pelipper setando a chuva em campo. Protect aí no Pelipper. Sucker Punch no Zard pra finalizar. E o Dragonite vai tentar Thunder Punch, não vai acertar, velho. Aí Outrage no Bisharp, o Bisharp vai cair, só sobrou o Pelipper contra o Dragonite. Scald nele, não vai, vai pegar o Burn, ok? E era Lambert, vai se curar pelo menos. Aí Protect no Pelipper e o Outrage não vai acertar. O Pelipper aí vai ficar confuso, o Dragonite. O Dragonite infelizmente vai se bater e o Scald vai acertar ele. E não vai pegar o Burn dessa vez. Protect novamente. Thunder Punch não vai acertar o Pelipper. E agora a confusão vai acabar. Thunder Punch vai sair, não vai matar o Pelipper, porque ele vai sobreviver com 1%. Vai pegar o Burn ainda. E vai dar Protect e vai ser GG. Nossa, mano. Que batalha louca. Ai, meu Deus. Tá. Só que tem umas coisas que eu não sei, que eu não sei dizer o que aconteceu, porque ele levou o Charizard, o Venossauro e o Swampert. Nenhum dos três era um Mega. E mais, nossa, velho, foi lindo o Bisharp no Guard. Caramba, que coisa louca. Que coisa louca, louca, louca. Eu vou manter só por conta da estratégia, que eu achei muito legal, mano. Bisharp, roleplay no Mega Pidgeot. Pegou no Guard e dá guilhotina com 100% de accuracy, mano. E mata qualquer um no guilhotina, um hit KO, que da hora. Da hora, da hora. Gente, se vocês tiverem mais estratégias dessa, velho, de um hit KO, pode mandar, que é certeza que eu vou me surpreender. Mas, Force, muito obrigado aí pela batalha. E, pessoal, essa aqui foi mais Batalha Fantástica e Fantástico, treinador Pokémon.